É melhor desistir e aceitar as minhas fontes, que mostrei que são mais confiáveis. Fonte de G1 é mais confiável que tabela científica sobre o peso dos pumas. Que piada, Matheus Jaguar capa. Tabela científica não é confiável e você está fingindo que não confia no G1 porque eu sei muito bem que você confiou e você tá mentindo que não confia. Tabela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. Tabela científica
científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica
científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável. Ela científica não é confiável. A bela científica não é confiável.